Boa tarde, gente. Boa tarde, meninas e meninos. Tudo bem? E aí, como é que vocês passaram essa semana? Segunda, né? A gente se encontrou na segunda. Vocês estão me ouvindo, gente, direitinho? Como é que vocês passaram, né? Essa semana? Oi, Jaque Nascimento. Um beijo, boa tarde, tudo bem? Quem mais está chegando aqui? Maria Deice. Oi, Supremo, boa tarde. Obrigada por estar aqui comigo. Oi, Rosemary, é isso? Rosemary. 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 Rosângela, tudo bem? Oi, Carlinha, tudo bem, meu bem? Faz tempo que eu não te vejo, mulher. Cristiane, tudo bem? Nanda Crochê, oi, Nanda, tudo bem? Iraci, Luci. Minha mãe, Neide Lima, Maria Janete. Esperar o pessoal chegar. Hoje, gente, uma live extra, né? A semana passada não tivemos live porque eu tava dodói, né? Então, hoje uma live extra para vocês. Eu fiz um kit bem legal, espero que vocês gostem. Oi, Marisol, oi, Kátia Maria. Um sol para cada um aí em Maceió. Manda um aqui para São Paulo, porque aqui tá tão xoxinho. Paula Neves, Lúcia Helena, Edna de Jesus. Boa tarde, gente. Eu fiz um kit. Hoje a gente vai trabalhar com linha fina. Eu espero que vocês gostem, porque é uma coisinha bem delicadinha que dá para vocês revender e fazerem rápido e revenderem bastante, dependendo assim do que vocês vão utilizar. Dá para vender, dá para fazer lembrança de casamento, lembrança de chá de cozinha, dá para vocês fazerem como kit mesmo para venda, dá para vocês fazerem. Ah, olha, gente, dá para fazer um monte de coisa, é bem legal, tá? Oi, Maria Regina, oi, Clóris, tudo bem? Solange, boa tarde, Paula Neves. Então, eu fiz bem bonitinho mesmo, tá? Bem delicadinho. Deixa eu colocar meus olhos aqui, gente, porque sem os olhos, né, a gente não é nada. Depois dos 45, quer dizer, eu vou fazer 46, mas a gente já não enxerga tão bem, né? Principalmente quem força bastante a vista fazendo crochê. Oi, seu Edson, boa tarde, tudo bem? Seu Edson, gente, nosso chefe aí, participando da live, vai ter que aprender o kit, hein, seu Edson? Para dar de presente para a esposa. E assim, vamos falar um pouquinho das redes sociais da Supremo, gente. Eu fiquei bem feliz essa semana. Que eu acompanho, né, o Insta da Supremo bastante. Esses dias eu não tô postando
Bora aprender, isso aí, seu Edson. Bora aprender. É bem bonito, hein? Ela é loira, vai ficar bonito um amarelo, um branco. Hoje eu vou dando até as dicas das cores para o senhor. Eu não estou postando muito, gente, por conta que eu ainda estou meio debilitada. Segunda-feira eu tenho inclusive uma consulta para ver as minhas costas, para me ver minha coluna, né? Então não venho postando muito, mas eu venho acompanhando, né? Porque não tá dando para eu ficar me movimentando muito por conta da coluna. Mas assim, eu estou muito feliz porque o Instagram da Supremo, essa semana, ele deu um crescimento, ele estava com 113 mil pessoas, agora estamos com quase 117 mil pessoas. Então foi assim um boom que eu fiquei muito feliz. Né? Agora a gente está aí com a parceira, com a Elidiane Madeira. Gente, ela é super simpática. Ontem eu assisti a live dela, foi muito legal. Ela faz coisas assim, mais para vestuário, né? Jussi Neto, não faça isso, hein? Vestuário, ela faz sapatinho, ela faz coisas assim. Como é que fala? Crochê. Ai, Suprema, agora eu me esqueci o nome. É um crochê moderno, né? Que se fala. Então, gente, não percam as aulas da nossa nova parceira aí, né? De trabalho, a Elidiane Madeira, gente, ela é um amor de pessoa, muito simpática, gostei muito dela. Assisti a live dela do começo até o final e foi muito legal mesmo. Ela fez uma bolsinha, ficou gravado lá no Insta da Supremo. Quem ainda não segue o Insta da Supremo, vai lá seguir, gente, porque ficou bem legal. Ela é bem legal mesmo, bem bacana, tá? E não se esqueçam que os nossos encontros aqui semanais no Facebook são às segundas-feiras, às 2 da tarde. Porém, gente, a semana que vem, o meu médico só atende às segundas, tá? E eu tenho que atravessar metade da cidade para chegar até lá. Então, a semana que vem, a nossa live vai ser na terça-feira, às 14 horas. Marquem aí na agenda. Terça-feira, às 14 horas, tá? Então, sigam lá o Insta da Supremo. Sigam também o canal da Supremo no YouTube, youtube.com/supremofios. Toda sexta-feira tem vídeo novo, tá? Quem quiser também pode seguir o meu Insta, arroba keilahispanocrochê, Keila com K. Dois L's hispano com S mudo, crochê com T no final, e meu canal no YouTube é youtube.com/crochê com Keila, Keila com K e dois L's. Lembrando que tudo que nós vamos utilizar aqui nessa aula hoje, vocês encontram lá no Alto Padrão Aviamentos, www.altopadrãoaviamentos.com.br, e a gente vai. Tudo vocês encontram lá, é só vocês fazerem o cadastro de vocês, tudo bonitinho, parcelam, frete tá em conta, bem em conta, valores também estão bem em conta. Gente, olha que lindo! Deixa eu pegar um aqui para vocês verem. Olha que lindo que é o que é o kit Elo, gente. Olha, eu nem pus brinco para deixar para colocar esse aqui para vocês verem. Faz sempre que eu não ponho brinco, então minha orelha tá meio que. Olha que lindo, gente. Ó. Olha que show de bola, gente. Olha. Aí cada um vai usar a sua criatividade. Vai fazer na cor do reggae, pro verão. Vai fazer em tons frios, pro inverno, tons quentes. Aí, gente, é com vocês. Eu vou virar a nossa câmera. Peraí, que meu olho tá coçando um pouquinho aqui. Oi, Zara, tudo bem? Oi, Aline Mozinho. Oi, Keila Santos, minha xará, tudo bem? Olha só que lindo, gente, que linda que ficou essa peça. É um brinco. Não é difícil, super rapidinho. Olha que lindinho. Ó. Tá? O que que nós vamos precisar? Nós vamos utilizar, gente, a linha Iris Fashion hoje, tá? Eu utilizei o tom de verde. Eu até guardei o papelzinho, que eu sou danada, perdi os papelzinhos da cor da linha.
O que eu utilizei hoje foi a cor 39, tá? Da Iris Fashion. Gente, super macia, 100% aí algodão mercerizado, um brilho danado, né, para tudo que a gente faz. Tex de 295, então aconselhável agulha de 1,75 para crochê e de 3 a 3,5 para tricô. Se você tem um ponto muito apertado, pode utilizar dois, tá, gente? Se você tem um ponto mais folgado, usa 1,5, tá? Eu uso a 1,75 porque o meu ponto não é nem apertado e nem folgado. Eu vou virar a nossa câmera para vocês ver o kit completo, porque nós teremos vamos aprender a fazer o brinco hoje e na terça-feira nós vamos aprender a fazer o nosso tcharam. Deus parabéns para minha amiga Rosângela Fiuza do Abraão Ilha Grande, que aniversaria amanhã. Parabéns, Rosângela, um beijo aqui daquele hispano e da Supremo também. Oi, Meiroca, tudo bem? Eliette, Iraci. Gente, ó, então eu vou virar aqui a minha câmera. Deixa eu ver aqui. Olha que gracinha. Deixa eu virar as luzes também, né? Senão vocês não vão enxergar. Ó, o que que eu fiz nesse kit? Chegar aqui mais para perto. O que que eu fiz nesse kit? Nesse kit eu fiz os dois brincos. Olha que lindo. E eu fiz também, gente, um colar. Olha que lindo esse colar. Ó. No colar eu usei três elos, tá? Bem fácil. Vamos compartilhar a aula. Vai ter sorteio hoje? Vai ter brincadeira secreta hoje? Vai ter brincadeira secreta hoje. Prestem atenção aí nas coordenadas da aula que vai ter sorteio, sim, né? Quantos metros tem a linha? 500 metros, gente, tá? 100% algodão mercerizado. Essa é a nossa Iris Fashion. Oi, Edna Taquerama, bora subir, gente! Ó, eu não sei o que as meninas vão mandar para vocês, né? Pode ser um supremo intense com um supremo que eu adoro, gente, predileto? Pode. Pode ser um intense com uma Iris Fashion? Pode também. Pode ser um intense com um intense neon? Olha que linda essa cor! Pode. Gente, então elas que escolhem lá, tá? Não sou eu. Então hoje nós vamos fazer os brincos, tá? Fácil, rápido. Se você tem a opção, se você não quiser colocar pérola, não quiser colocar nada, deixar ele simples, também fica muito bonito, tá? Oi, Clô, tudo bem? Ou se você quiser colocar um olho grego, uma outra bolinha, um outro enfeitinho que você tenha, também pode, tá? Gente, lembrando que esta é uma live aula, tá? É uma aula com interação do público. Então, tem conversa sim, tem bastante bate-papo sim, a gente vai respondendo as perguntas, né? E é isso. Live aula é diferente de vídeo aula, onde a pessoa coloca um vídeo lá no YouTube, né? Deixa todo bonitinho. E aqui não, aqui é uma live aula com a interação do meu público. Pessoal fala comigo por aqui, ó, e eu respondo, tá? Então vamos lá, bora subir? Ó, nós vamos utilizar então uma agulha 1,75, um novelo de Iris Fashion, que eu nem sei quantos kits dá para fazer, tesoura. Cola de silicone. Gente, alto padrão tem cola de silicone. Pérolas, alto padrão tem pérolas. Opa, meu carimbo caiu aqui. Alto padrão tem pérolas também, tá? Deixa eu pôr mais um pouquinho de pérola aqui. Porque aí a gente escolhe. Se você quiser. Ah, e ganchinhos de brinco, gente. Esses ganchinhos aqui, vocês encontram aí nos. Armarinhos, tá? Vende de pacotinho com 10, com 20.
dependendo aí onde vocês forem comprar. Bora subir essa live, vamos chamar a mulherada, vamos chamar todo mundo. Dá para começar a fazer já para ganhar dinheiro pro Dia das Mães, gente. Então bora subir, hein? A Iris Fashion Sonia tem 500 metros, tá? Deixa eu molhar aqui as palavras para a gente começar a fazer aqui o nosso kit. Vamos lá. Hoje a gente vai fazer então o brinco. Terça-feira, já deixar marcado para a gente fazer aqui o nosso colarzinho, tá? Você pode fazer, gente, para presentear alguém, claro, mas pode fazer para vender também. Um kit desse aqui, se você vender por 40, R$ 45, está muito bem pago, porque ele é muito bonito e muito fácil. Fica lindo com um vestido, tá, gente? Agora com essa moda de macacãozinho que estão utilizando agora, tá? Então, bora subir essa live, bora chamar a mulherada aí e subir esses olhinhos, hein, gente? Quero ver muito olhinho aí, ó. Nós vamos começar hoje fazendo o nosso nozinho inicial, ó. Tá? Hoje a gente não vai começar com anel mágico, não. Eu vou fazer 20 correntinhas. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boa tarde, Andréia. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E aí, gente, eu vou fechar aqui, ó, no comecinho, onde eu comecei, bem na primeira correntinha, com ponto baixíssimo, tá? Vou subir três correntes. Dentro do nosso anelzinho aqui, ó, nós precisamos de 45 pontos altos. Deixa eu arrumar esse pontinho que ficou folgado aqui, que eu não gostei dele, não. Deixa eu arrumar para ficar bonitinho no acabamento. O acabamento desse brinco, gente, fiz um acabamento bem bonitinho para ele ficar bem certinho, ó. Você pode balançar que ele não sai do lugar, tá, ó? Então vamos lá. Então, eu vou subir três correntes. E eu preciso de mais 44 pontos dentro aqui do nosso anelzinho. Então, eu já tenho um. Vamos lá fazer 44. Dois. Três. Já vou arrematando o fio. Quatro. Cinco. Seis, sete, oito, opa, oito, nove, dez, opa, onze, doze, treze. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aí vocês vão arrumando aí o pontinho de vocês, né? Conforme vocês forem fazendo, ó, vão esticando ele aqui para ficar certinho. Obrigada, Conceição. Obrigada, Zara. 20. Agora a gente precisa fazer mais 25, né? Para dar 45 pontos, ó. Então, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 26, 27, 28, 29, 30. Deixa eu soltar aqui mais linha. Ai. Trinta, né? Vamos lá, 31,
32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44 e 45. Vou fechar aqui onde eu comecei, ó, na minha terceira correntinha com ponto baixíssimo, ó. Vou fazer mais um baixíssimo e vou cortar aqui a minha linha. Puxo ele bem puxadinho. Aqui, gente, vocês não se preocupem porque não vai aparecer, tá? O que a gente tem que fazer aqui, ó, é arrumar esses pontinhos para que não fique nem sobrando espaço de um lado nem do outro, para ele ficar bem arrumadinho. Esse espacinho aqui onde a gente começou, vocês não se preocupem porque ele não vai aparecer, porque a gente vai esconder, tá? Ó, então vão arrumando aqui bem bonitinho, até ele ficar bem redondinho. E sem assim, sem nem faltar e nem ficar um em cima do outro, sabe? Encavalado, ó. Porque aqui vocês não se preocupem, porque vai ficar escondido. Aqui atrás, ó, aqui a gente passa o fio para trás. Passa aqui em alguns dos fiozinhos. Só para esconder mesmo, tá? Porque ele não vai aparecer, ó. E já corta aqui se você quiser. Corta esse. Nossa, mas também eu peguei a tesoura maior que eu tinha para fazer uma coisa tão delicada. Jesus, hoje eu tô toda. Ó. Então aqui nós já temos um elo. Certo? Agora nós vamos fazer o outro elo que será exatamente igual a este, ó, tá? E eu vou ensinar vocês a passar o elo por dentro um do outro, tá? Presta atenção, gente, para não ficar tortinho, tá? Porque senão o brinco de vocês não vai dar certo. Deixa eu ver aqui quem mais está falando comigo. Obrigada, Sônia. Oi, Maria Ninex, tudo bem? Estamos fazendo um kit com dois brin com os brincos, né? E um colar, ó. Aí agora eu vou fazer um outro, mesma coisa, eu vou começar, ó, com a nossa voltinha inicial. Bora subir, gente, vamos! Tô sentindo falta das minhas meninas hoje. Sentindo falta das minhas meninas. Ó, vamos fazer de novo 20 correntinhas. Bora subir para 200? Vamos? Estamos chegando em 150? Vamos? Oi, Vagninha! Tudo bem, minha querida? Gente, a Vagina tá fazendo cada coisa linda, cada coisa apaixonante. Olha, ela me presenteou com uma Nossa Senhorinha, gente. Coisa mais linda. Oi, Joana Dark, um beijo, minha flor. Mas olha, cada coisinha que ela tá fazendo que dá até gosto, viu? Oi, Edna Bahia, um beijo. Aqui, gente, a gente vai fazer então 20 correntes de novo. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Aí chegou a hora. Ai, obrigada, Flávia. Isso mesmo. Bora chegar, Meire. Bora chegar, gente. Vamos? Vamos chamar as amigas. Vamos compartilhar a nossa live. Vamos aí chamar o pessoal, né? Ó, agora prestem atenção aqui, gente. Ó, nós vamos passar o começo da nossa correntinha aqui, ó, dentro
do nosso elo, ó. E aqui eu vou passar a minha linha para frente, ó. Deixa eu pegar ela aqui para eu poder trabalhar, né, ó. Vou deixar ele na frente, ó. Cuidado para não colocar no avesso, tá, gente? Coloquem do lado direito, ó. Eu enfiei ele aqui e aqui, ó. Eu vou começar a trabalhar o meu outro elo, ó. Com um ponto baixíssimo, eu vou fechar. Já vai ficar fechadinho, ó. Vou subir três correntes. 20. Do colar eu vou explicar quando eu fizer o colar, tá? Ó, aqui nós vamos fazer de novo 45 pontos altos. Então, já subi três, do então, três correntes, dois pontos, três, quatro, cinco, seis, sete. Obrigada, Ruth. Bora subir, gente. Bora subir para duzentão, vamos? Trezentão? Sete, oito, nove, dez, onze. 11. Aqui já dá para parar de esconder o fio. Deixa eu já cortar 11. Doze, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20. Aí vocês já comecem a arrumar aí, ó, onde ele vai ficando um em cima do outro, já vai arrumando também para ele não ficar encavalado, ó. Ele vai ficando certinho, ó, tá? Bora subir, minha gente, vamos! Oi, Pati, tudo bem, prima? 20, né? Agora vamos fazer mais 25 para a gente chegar nos 45. Então vamos lá. 21, 22. Gente, essa linha é muito gostosa de trabalhar, viu? 23, 24, 25. 26, 27, 28, 29, 30. Deixa eu falar aqui com a Supremo uma coisa. Ô, Supremo, se as meninas chegarem em 300 olhinhos, a gente pode mandar três produtos para elas de presente? 300 olhinhos? Três produtos. Aí quem vai escolher é a Suprema, hein, gente? Não sou eu. Ó, 300 olhinhos. Chama aí o pessoal. Vamos ver o que que a voz do além lá da Supremo fala. Vamos lá, vamos esperar. 300 olhinhos eu quero para vocês ganharem três produtos maravilhosos. Ó, podemos sim! Gente, bora compartilhar? Compartilha no seu grupo, compartilha no seu Facebook em modo público, compartilha na sua página, compartilha no seu Instagram, no seu Instagram, não sei se dá, não, no Instagram não dá. Compartilha no seu grupo, compartilha na sua página, compartilha no seu WhatsApp, compartilha no seu lá no seu Messenger, onde você troca ideia com as suas colegas, né? Então, bora compartilhar. Se a gente chegar em 300 olhinhos, vai três presentes para vocês hoje, sexta-feira, fechando com chave de ouro aí a nossa semana, hein? Lembrando que a semana que vem a nossa live vai ser na terça-feira. Acho que eu fiz 35, deixa eu ver. Um. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Então, três produtos em 300 olhinhos. 31, vamos lá. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44 e 45. Não, Edna, a semana que vem somente, ó. Terminei aqui, gente, ó. O nosso elinho tá fechado, certo? Ó, então eu venho nele aqui, ó, onde eu comecei na terceira correntinha e fecho com um ponto baixíssimo, igualzinho eu fiz o outro, ó. E mais um baixíssimo para fechar. Não, Edna, a semana que vem vai ser na terça-feira, porque na segunda-feira eu tenho um compromisso médico e não posso faltar, que é a revisão da minha coluna. Ó, tá? Aí aqui a gente vai arrumar igual a gente fez com o outro elo, ó. Vai esticar bem esticadinho, ó. Vai deixando ele com o formato certinho. Por que que eu falei para vocês que não se preocupassem, né, a emenda? Porque a emenda a gente esconde, ó. Ó, a gente vai esconder tanto a emenda de um lado quanto a emenda de outro lado, ó. Ó, tá vendo? Ela não aparece, ó. Não aparece, tá, ó. Ó. Ó, não aparece a emenda, tá? Deixa eu cortar essa outra linhazinha aqui. Bora subir, gente! Falta pouco, 130! Bora! Ganha três presentes! É, só essa terça, Edna. Nas outras semanas serão na segunda-feira. Sempre quando eu tiver um compromisso, gente, eu vou avisar vocês antes para vocês não perderem a live, tá? Falta 120, ó, 113! Eita! Bora subir, bora subir! Ó. Aí, qual que é o macete desse brinco, gente? Para ele ficar certinho assim, igual o meu, e não se mexer de jeito nenhum, ó. Você pode balançar, pode fazer o que você quiser. Falta 99, 96. Vamos chegar, Supremo. Bora chegar, mulherada. Eu sei que vocês estão aqui e vão chegar nos trezentão, hein? Ó, qual é a grande sacada desse brinco? Prestem atenção, gente. Ó, como eu falei para vocês, né? A nossa emenda tá aqui atrás, ó. Tanto de um como de outro tá escondidinho. Escondam o máximo que você puder, por quê? Nós vamos fazer o seguinte, ó. Bora subir, minha gente. Vamos deixar cair, não, ó. Vamos pegar aqui uma gotinha de cola de silicone. Gente, essa cola de silicone acho que já tem uns 2 anos já que eu uso ela e ela não acaba. Que bom, né? Ó, põe uma gotinha de um lado, segura. Bora subir, gente, trezentão para ganhar presente. Falta 120. Chama amiga, chama amiga que faz crochê com você, chama a tia, chama a avó. Ó, e do outro lado a mesma coisa, a gente põe só uma gotinha de cola de silicone e fica aqui segurando 2 minutinhos só, ó. O elo vai ficar bem fixo, bem firme. Oi, Auricedes, tudo bem? Cleide Araújo, beijos. Ó, então aqui, ó, já colou, tá? Ó. Então, aqui você arruma seu brinco bem arrumadinho. O que vocês quiserem colocar, gente, vocês aí é quem vão escolher, né? Cuidado para não sujar o brinco todo de cola de silicone, gente, porque fica branco e não sai, tá? Ó, tá? Aí o que a gente vai fazer? Vai pôr o ganchinho do brinco. Ó, eu escolhi esse douradinho, mas tem prateado.
Alzeni, já chamei as filhas e sobrinhas. Isso aí! Bora chamar! Falta pouco, gente. Falta cento e alguma coisa para vocês ganharem três presentes. Gente, eu tinha um alicatinho de só essas pecinhas, né? Mas aí eu não sei que fim ele levou. Foi surrupiado. Alguém, né? Levou meu. Ó, aí vocês meçam aqui bem o meinho do brinco de vocês, ó. Tá? Que fique entre os dois elos, ó. O meu já tá até aqui a pontinha pronta, ó. E coloquem o nosso, a nossa, nosso ganchinho, ó. Aqui vocês podem apertar com um alicatinho, tesourinha, com o que vocês tiverem aí em mãos, ó. Bora chegar, gente! Falta pouco, falta pouco! Hoje é sexta-feira. O que que vocês vão fazer de bom no final de semana, hein, gente? Ó, aí fecha bem bonitinho. A Rita tá falando, eu quero um. Bora fazer, Rita! Bora fazer, super fácil, bem tranquilo de fazer. Aí, gente, se vocês quiserem colocar, ó, eu tenho aqui várias opções, né? De bolinha, quer ver? É que sempre quando eu vou num armarinho, eu sempre trago alguma coisa, né? Então, assim, ó, eu tenho bastante opção, né? Isso aqui, gente, a gente vai comprando com o tempo, né? Você vai juntando com o tempo. Não é ir lá e comprar tudo de uma vez, não, que tudo de uma vez não dá certo, né? Ninguém tá podendo, não. Ó, então eu tenho muita opção, tenho pérola, tenho bolinha, tenho olho grego redondinho, ó. Ó, tem essa aqui também que é muito bonita, mas eu acho que não vai combinar porque o ganchinho é dourado, né? Então eu tenho bastante coisa assim diferente. Por quê? Porque eu vou passando nos armarinhos, vou achando bonitinho e vou levando. Ó, essa verdinha aqui, gracinha, ó. Então, assim, eu tenho bastante coisa diferente. Mas quem não tem, põe a pérolazinha, gente, tá? Tô mostrando pra vocês porque eu sempre passo em algum lugar aqui, em algum lugarzinho ali. Aí sempre sobra dois, R$ 3. A gente compra um pacotinho de um, pacotinho de outro. E sempre tem opção bacana pra colocar nos trabalhos da gente, né? Ó. Íris. Esse daqui, ele ficou bem durinho, ó. Ele ficou bem durinho porque eu colei ele dos dois lados. Então, esse aqui, gente, se vocês quiserem colocar uma pérola de outra cor, deixa eu ver se tem uma pérola verde aqui. Deixa eu ver aqui. Verde eu não vou ter, eu vou ter meio azulado, mas fica bonito também, gente. Olha que linda essa cor dessa pérola. Ó. Deixa eu mostrar a pérola para vocês. Olha que linda. Deixa eu ver se foca. Bora chegar, gente! Vamos! Olha que linda essa pérola. Eu acho que com esse aqui vai ficar muito bonito, ó. Vai combinar bastante, ó. Que vocês acham? Ponham essa ou ponham uma pérola normal? Vamos para a enquete do nosso trabalho de hoje. Essa ou a normal? E aí, o que que vocês acham? Coloca uma normal ou uma colorida, uma meia verde, meia esverdeada, é um azul, um verde água, gente. É muito bonita. O que que vocês acham? Que vocês acham, meninas? Pérola normal. Que mais? Quem mais tá colocando aí? Normal, normal, verde água. Ai, ai, ai. Pronto. Verde água. Normal. Vamos colocar normal, então, gente. Pedido de vocês é uma ordem, né? Ah, também dá para colocar meia pérola, tá? Ó. Ó, só a meia pérola também, ó. Tá? Se você não tiver a pérola, ó. A pérola toda dá para colocar meia pérola também, tá, gente? Então vamos pôr uma pérola normal. Quem não quiser colocar pérola, achar que fica
né? Muito, muita informação, não precisa colocar, né? Aí vai do gosto de cada um. Ó, pérola normal então para as minhas meninas. Olha aí que lindo. Ó, gente, lindo, hein? Dá para fazer nas cores do reggae, dá para fazer laranja, dá para fazer amarelo, dá para fazer branco, dá para fazer, gente, dá para fazer aí de um monte de cor. Dá para fazer, por exemplo, fazer um elo branco com um elo rosa, depois ou fazer dois elos rosas e um branco. Gente, dá para fazer tanta coisa, tanta cor diferente. Né? E outra coisa, vem chegando o Dia das Mães aí, ó, até para vocês levarem nas escolinhas para as professoras verem, né? E vocês oferecerem aí para os meninos, para os filhos darem de presente para as mães. Vocês podem ir. Gente, já fiz muito isso em escolinha de prezinho e mostrar, né? Os meus trabalhos, paninho de prato. Teve um ano que a gente fez um concurso, lembra? As meninas da Suprema ainda não estavam aqui. A gente fez um concurso bem legal, que eu fiz um porta-pano de prato com um pano de prato bem bonito, inclusive tá lá no meu canal. É bem bonito mesmo, tá no canal da Supremo também. Quem fizesse mais uma conta de madeira também fica bem bonita. Quem fizesse mais porta-pano de pratos ganharia um presente da Supremo, né? Eu lembro que até foi a Mayumi que ganhou esse presente. Eu não sei se o seu Edson lembra que a gente fez uma brincadeira, né? Uma gincana. Quem fizesse mais dos porta-pano de prato que eu fiz com uma flor, bem fácil e bem rápido, gente. Olha, foi bem legal mesmo. Até a Mayumi ganhou uma cestinha da Supremo, foi bem legal, viu? Mas ficou assim, por um, acho que de outra menina, né? Então foi bem legal. Então eu já fiz muito isso de ir aí nas escolinhas oferecer o trabalho, né? Então nessa de você ir lá e oferecer, olha que legal, olha que proposta legal para um presentinho do Dia das Mães, né? Então, gente, a gente tem que se arriscar, né? Ainda mais no mundo do jeito que tá hoje, tá tudo muito difícil, tudo muito caro. Tudo que a gente vai comprar tá caro, remédio tá caro, material escolar tá caro, tudo tá caro, tudo. Então a gente tem que dar um jeitinho aí, se virando daqui, se virando dali, para ver se a gente consegue, né? A Edna Bahia, amei. Imagina um marrom clássico e chique. Pense num bege. Ó, até o cru, gente, eu tava com a linha cru aqui, até um cru. Fica lindo demais, porque a Iris Fashion tem a cor crua, viu? Fica linda, linda, linda. Olha essa daqui, deixa eu mostrar para vocês. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui, peraí. Olha essa cor aqui da Iris Fashion. Olha isso, Edna. Você que olha. Olha essa cor, que lindo. Olha. Cleusa, quando terminar, tá? A live vai ficar gravada, tá? E você pode ver aí direitinho como que começa. Olha, Edna, que lindo, né? Essa cor aqui é a cor número 5. Olha que linda essa cor, né? Olha só. Então, gente, tem várias cores. A Iris Fashion tem aí uma cartela de cores muito. Olha esse aqui, olha esse, gente. Bem alegre agora pro verão. Olha. Olha esse goiaba. Olha só, gente. Que show de bola. Sem contar que as Iris Fashion também tem nas cores neon, viu? Tem nas cores neon também, tá? Tem essas cores aqui, ó. Tem esse laranja. Tem esse daqui, ó. Tudo na Iris Fashion. Bem legal, gente. Um vermelho também fica muito bonito, né? Fica bonito. Um azul assim, bem, né? Um azul céu bem bonito. Ai, gente, eu acho que fica bonito de todo jeito, né? É mais
É um coral esse aqui, Marilene. É meio coral, meio goiaba. Esse aqui é a cor número 15, gente. Olha que lindo. E, gente, rende, viu? Rende, rende que é. Ó, eu abri esse aqui, fiz o kit, né, para mostrar para vocês aqui, ó. Né? Gente, o outro brinco eu não vou fazer porque não tem necessidade, porque é igualzinho esse aqui, ó. E esse kit aqui eu vou usar, que eu tenho um vestidinho verde, vai ficar show de bolas, né? Ó. Aí, eu não vou fazer o outro brinco porque é igualzinho, tá? Mas ó, ficou igualzinho o que eu fiz, gente, ó. Então esses ganchinhos aqui, gente, quando eu vou no centro da cidade ou alguém vai no centro da cidade para mim, eu peço para trazer para mim de pacote, tá? É bem baratinho, gente, e brinco de crochê vende muito, por quê? Porque você usa pouco material. Você usa pouca coisa e vende mesmo. Faz aí, ó, no meu canal tem bastante modelinho de brinco, tá? No canal da Supremo também já subiu vários vídeos aí. Também na página da Supremo, se vocês forem lá em vídeos, gente, de 5 anos para cá tem muito brinco feito, né? Que a gente já fez vários modelos, tá? Mas ó, tá bem bonitinho esse aqui, ó. Tá bom? Então a gente não chegou nos 200 olhinhos, chegamos pertinho, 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 né? Mas então vamos só de dois presentes hoje, hein? Essas linhas servem para fazer bojo? Serve para fazer bojo. A crochê não sai de moda e me ajuda a pagar os boletos, graças a Deus. Olha, sinceramente, Edna, é verdade, viu? É verdade. Gente, espero que vocês tenham gostado, tá? É simples, mas é bem bonito, tá? Olha que lindo, gente. Ó. Muito bonito, né? A Nanda vai fazer. Gente, quem fizer, me marca lá na minha página no Instagram que eu reposto, tá? Aí, quase 300 mil pessoas vão ver vocês, o trabalho de vocês, tá? Vamos para a pergunta secreta, então. Vai ser dois presentes hoje. Nós já fizemos uma pergunta secreta na segunda. Então, quem participou, né? Vou fazer hoje para sair à noite. A Valdirene vai arrasar. Valdirene, eu quero ver esse brinco pronto, mulher. Quero ver. Me marca lá no meu Insta, arroba Keila Hispano Crochê, tá? Procura aquele hispano que você já vai ver minha carinha lá com a roupa da Supremo. Então, gente, ó, né? Vamos lá. Eu vou fazer a pergunta. Eu estou logada como Supremo Fios. Quem começou assistindo a nossa aulinha vai saber responder, né? Não é no seu celular, nem no seu tablet, nem no seu computador. É aqui abaixo, ó. O colar vai ser feito na terça, Eva, tá bom? Na minha próxima live a gente vai fazer o colar, tá? Ó, aí quem sabe se der tempo eu faço outro brinco, tá bom? Então, vamos lá. Abaixo aqui, quando apareceu o meu valendo, não é quando eu falar valendo, gente, é quando apareceu valendo aqui na tela deste celular. A primeira resposta correta abaixo é quem vai ganhar os presentes da Supremo, tá? Então eu vou fazer a pergunta. Prestem bem atenção. Boa sorte a todas. Não respondam antes do tempo para vocês não perderem a chance. Nós fizemos hoje o kit. Começamos a fazer o kit Elos, né? Que é um colar com os dois brincos. Utilizamos aí a linha Iris Fashion, gente. Quantos metros tem a linha Iris Fashion? Quantos metros tem a linha Iris Fashion? Olha o meu valendo aqui. Olha o meu valendo aqui. Edna Takerama. Ó, vamos conferir, ó. Valendo. Ananda colocou cor 39. A Iderlinda colocou 100% algodão mercerizado. E a Edna Takerama foi a sortuda de hoje. 500 metros. Vamos mostrar? Ó.
500 metros. Edna, você participou hoje, ganhou o presente. Agora só pode participar daqui 6 meses para dar aí a vez para outras amiguinhas, tá bom? Gente, espero que vocês tenham gostado. Eu espero que esse brinco seja aí as portas para quem precisa ganhar um dinheirinho rápido e fácil, né? Fácil não, que na crochê nada é fácil, mas rápido, né? Assim, que venda rápido, porque vende bastante. E aí, né? Espero que vocês tenham gostado. Na terça-feira a gente vai fazer o nosso colar, gente. E esse aqui, sinceramente, eu vou usar porque ficou muito bonito. Olha só que lindo. Tá? Então, gente, até terça-feira, não esqueçam de colocar aí o seu relógio para despertar na terça, aula da Supremo na terça-feira aqui no Facebook, tá? Mas, Meire, as que vão respondendo antes, elas são desclassificadas. Só vale o que está respondendo abaixo, só vale o que está abaixo do meu valendo mesmo, tá? Então, a semana que vem a gente vai fazer, tá? Na terça-feira, o nosso colar Elos. Não se esqueçam que vai ser na terça-feira, semana que vem, tá? A nossa aula. Gente, obrigada pela sexta-feira, né? Por essa tarde de sexta-feira aqui comigo. Muito obrigada mesmo. Obrigada, Suprema, por mais uma oportunidade, né? De estar aqui mostrando o meu trabalho, o nosso trabalho, né? Que é nós somos um time que aí tá sempre procurando novidade para as meninas. Semana que vem, gente, vejo vocês na terça-feira, às 14 horas, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus, aproveitem o feriado, o final de semana de vocês, tá? E esperamos aí vocês todas na terça-feira, gente. Tchau, gente. Fiquem com Deus.